Amados irmãos e irmãs da corrente de graça, estamos vivendo um tempo de grandes batalhas, mas grandes batalhas são para soldados que se deixam conduzir pelo Espírito Santo. Estamos vivendo também um tempo de muitas graças, graças que Deus tem concedido através do Cáris a muitas pessoas. O Cáris é um instituto criado pelo Papa Francisco para reunir todas as expressões da corrente de graça, grupos de oração, renovação carismática, novas comunidades de vida e de aliança e todas as expressões que nasceram por esse rebento de um Pentecostes nos quatro cantos da face da terra. Somos a maior expressão do cristianismo de todos os tempos. Faça sua ajuda agora, chegar ao Cáris nos endereços que estão aparecendo e receba grandes sinais, prodígios e milagres na sua vida. Nós e Deus contamos com você.